Ajá, nos topará aquí en Ocean Cornelia, junto con Tito Jansen. Tito Jansen, hoy nos conversa con vos. Nos topará con un amigo Richi, se quita un partner de vos, zakenpartner. Ocean, laatst heb je ook mee aan waar ik enkele dingen even handel dat wat ik goed drijf bent. Inderdaad. Ben je voor mijn party maas die Ibanda? No. Ben je contact met algo, algo maas? Wel, dat wat dat een paar goes kon nos amen, dat wat dat eens kon hè. Dat wat dat passando entre dingen directiva die Ibanda die drijf. E eu tomo uma decisão com a rala aqui, da pessoa para ver a hora que não tem comportamento, que não tem conexão, com o papo com um render, então eu não tenho tipo off. Que me é que o input que você tem em banda, não toma de volta mais a sério? Yes. Ok, siga dar o bairro numa. Anteriormente, nós tomamos uma decisão com a rala atrás, numa, sai de drive, uma vez com meu brother, com o Tito, e eu sei que ele disse que você que passa. Bangas un cos pero es ya que un cos serio, son no son puros días un cos serio pero pasaba por tanta gente y en ese momento nada está daña cos, ¿por dónde? O aquí me llamo que decidí no se van tra legal serio, hobby con cos eripo preto con blanco, nada con escondimiento aquí con nada, tu cos eripo preto con blanco. Mas tem um par de coisas, um par de plano que também tem? Sim. Um par de plano grande? Compo larga. Um par de organização para ambos entrar, ou bem grande também? Roupa grande. Não, creio, me está contente de entender isso aí. Roupa grande, tem isso aí. Vou por larga, é loss enorme de banda para mim. A banda está Orquestra Juicy. Mas nem podia hoje. Was aan het moment zou je toch eventjes zonder publiek, met de comedy, met de comedy is zeker. Pero ik heb toch wat is die man? Zie met de mensen komt op bulldozer met de bij mijn keeper poort. Dus ik denk niet gedreven daar. Ik denk niet gedreven daar. Wat is die man? Wat hij present, wat we meer ook om ik was aan het bij, want dat was op een meer o mestre me conta o ego dele, tá com sério. Ok. Porque esse de você tá vai pra futuro. Ok. Tá qualidade. Qualidade e qualidade. Ok. Nada com neto. Recto. Pero pra falar de qualidade, mas oi, não, mas mira um par de. Ah, me imagino de entender, pero mira um par de eu não conheci. Sim. Mas mira um drummer aí. Sim. O drummer aí tá pra velho. Com bolada. Mas esconde, não esconde, já vê. Claro, me diga, me surpresa. Sim, tem um par de surpresas. Que na hora que eu vou sair para a caia, tu ainda disse, oh, ele não aqui, não está se velha. Está com zero, não está bem bonito. Você não tinha dois ganhos atrás que você estava aí? Sim. Está mesmo uma experiência de passado lá, um par de anos. Sim, seguro, seguro. Não dá para tocar parte de Juicy Band. A walking não adianta de orquestra Juicy. Ok. Mas não dois cantantes não. O Tebini, outro Simão, Rems, os loucos, outros dois, passava um de nós, a meia do Zic, e estava um tique cripe, e a outra com o meu irmão, e a mala, força ele bem para me sacar por trás, a fazer de preço. Mas outro Simão, assim, e tem quem quer. Que me manda de Jackson Lee, você também não me sabe quanto eu me sinto aqui. Seguro, seguro, seguro. Como é bom? Vou me ensaiar, vou poder entender a volta. Depois de novo, tem que entender. Não, bom. Não comida que era pendente? Sim. Passou, é banda aqui, eu tenho que mostrar-me algo muito sério. Então, pending! Sim, sim.